galera, beleza? Bem-vindos aí a mais um vídeo do canal do Guia Nativo. Vocês viram no título que eu estou em Cabo Frio, na região dos lagos. Não estou em Búzios, sim aqui na cidade vizinha, para mostrar para vocês uma super novidade. Na verdade, é a primeira vez que eu trago esse conteúdo aqui de Cabo Frio para o canal, que é exatamente na Praia do Foguete. É uma praia que poucas pessoas conhecem. Vocês podem ver até a transparência da água e o primeiro momento aqui, essa claridade da nossa areia, pessoal. Olha só como que a areia é branquinha, branquinha como a neve. Então fica até o final, pessoal, que eu vou estar trazendo para vocês muitos detalhes, né? Tudo que eu for vendo aqui, observando, eu vou estar gravando aí para vocês. Vamos lá. A Praia do Foguete, ela é uma extensão da Praia do Forte, que é o cartão postal da cidade de Cabo Frio. É a principal praia aqui da cidade, né? A Praia do Forte, ela fica, ó, se pegarmos aqui, ó, diretão até lá em cima, a gente já sai na Praia do Forte. Então, se vocês vierem de lá pra cá, vocês vão sair aqui certinho. Olha só como que a praia é tranquila. Lembrando que eu tô gravando esse vídeo aqui na baixa temporada, ó, água cristalina. É uma praia que, com certeza, na alta temporada ela fica mais cheia, mas comparada às outras praias aqui da região, ela fica bem menos, né, movimentada do que as demais. A Praia do Foguete, ela recebeu esse nome por conta de uma caixa d'água que fizeram em 1996 aqui numa base militar. Então fizeram, vou até mostrar para vocês daqui a pouco ali, essa caixa d'água formada do foguete em 96. Então ela foi batizada com esse nome. Vamos chegar pertinho ali para vocês verem a transparência da água, galera. E além da Praia do Foguete, vou estar indo um pouco mais lá para frente de carro para poder estar mostrando a Lagoa da Coca. Também é um ponto turístico, não pertence já a Cabo Frio, né, e sim a Arraial do Cabo, mas fica bem pertinho aqui da Praia do Foguete. A água é bem gelada, né, como a maior parte aí das águas aqui da região dos lagos. É bem geladinha. Eu não estou vendo nenhum tipo de infraestrutura de quiosques, de barracas aqui na Praia do Foguete. Então acredito que não tenha. Olha como tá bonito. O mar tá calmo. Geralmente é um mar um pouco mais agitado. Mas hoje, ó, tá bem tranquilo, galera. Tem que ficar bem de olho, porque, ó, tem a bandeira vermelha ali. Então todo ponto aí que tiver essa bandeira vermelha é um mar que tem uma certa correnteza. Então, para evitar o afogamento, evita entrar, ó, onde que tem essa bandeira vermelha por conta das correntezas. Ah, agora eu vim para outro ponto aqui um pouco mais para frente para vocês verem também como que é que essa parte da Praia do Foguete. E do meu lado direito, não sei se dá para ver aqui, acho que tá aqui foguete certinho, que dali foi a caixa d'água, como eu falei, criado. Isso aqui é uma base militar. Então, o arquiteto, em 96, ele projetou essa caixa d'água aí pros militares. Aí, pessoal, quase ninguém aqui na praia, muito tranquilo. Agora tá começando o ventinho, mas é tranquilo. Mês de agosto, setembro, outubro, são meses que vento bastante aqui na nossa região. Aí, se eu for direto também, se eu quiser ir caminhando até o final dessa praia, eu saio na Praia do Pontal, que é a primeira praia de Arraial do Cabo. Algumas pessoas acham que a primeira praia de Arraial do Cabo é a prainha, aquela que a gente consegue ver de cima, mas não é. É a Praia do Pontal. Então, para minha esquerda, se eu for direto, eu vou para a Praia do Forte, Cabo Frio. E aqui para minha frente, direita, eu saio na Praia do Pontal. É uma praia que é permitido fazer churrasco, uma praia bem bacana. Que aí ela, se tiver muito cheio lá, aglomerado lá na Praia do Pontal, as pessoas conseguem vir mais pra cá. Vocês podem ver que é bem, bem mais tranquila. E aqui, ó, lá na frente, depois eu vou pegar o carro e vou lá na Lagoa da Coca pra vocês conhecerem também. Então, serão praticamente aí dois atrativos para vocês. Muito bom. É só trazer uma cadeira de praia, trazer um bom livro, né, e tá folheando aí com esse barulho das ondas batendo, né, quebrando
também, como é que eu vi aqui, ó, mostrei pra vocês, não tem uma infraestrutura de quiosque. Então eu recomendo fazer um lanche, né? Trazer o lanche aí. Mas lembre-se, pessoal, sempre de levar o lixo pra casa. Façam só a farofa, mas faço com consciência. Não deixa lixo pra gente, não. Muito bonita a praia. Nunca tinha vindo aqui gravar, né? Primeira vez. E é super novidade. E quem tá no vídeo até agora, deixa o like aí, pessoal. Se inscreva no canal. Vamos bater a marca aí de 50 mil inscritos até o fim do ano. E falta pouquinho, conto com a ajuda de vocês. Agora sim, pessoal. Dei um pulinho aqui na Lagoa da Coca. Lagoa da Coca, é, se eu não me engano, ela já pertence à cidade de Arraial do Cabo, né? Pelo limite ali dos municípios. Eu posso estar errado. Mas enfim, aqui é um dos pontos aí de parada do passeio de bug aqui em Arraial do Cabo. Você pode ver que tem até um círculo que eles fazem aqui. Tanto bug, eu acho que o quadriciclo também vem para cá. Mas se vocês vierem de carro, tome muito cuidado para não atolar. Deixei meu carro ali em cima, a parte ali que é mais plana, uma terra mais batida, né? Então ali eu tenho certeza que não vai atolar. Mas se eu botar meu carro aqui, já era. A dor de cabeça é gigantesca. Bom, a Lagoa da Coca, ela tem esse nome por conta da tonalidade da cor dela, né? Que é uma cor mais escura, um pouco parecida com a refrigerante Coca-Cola, né? O veneno Coca-Cola. Bom, essa Lagoa da Coca, ela, quando tá muito vento, o pessoal do kitesurf, geralmente eles vêm para cá para poder estar praticando, né, essa atividade, esse esporte. Como o vento hoje não está muito forte, eles não vieram ainda, mas pelo que eu estou sentindo aqui, daqui a pouquinho o vento vai aumentar e eles vão vir para cá em peso, olha o tamanho. E o pessoal também às vezes gosta de mergulhar aqui também por conta da temperatura da água, que é menos gelada do que a água do mar. Bom, eles fizeram esse coração aqui com uma palha de coco, né, bem criativo. Tô vendo até um caranguejo aqui na lagoa, vê se dá pra filmar. Ele é grande, hein, olha o tamanho. Enorme, olha aqui. Caramba. Caranguejão, não sabia que tinha caranguejo aqui não. Muito grande mesmo. E fizeram também aqui, ó, um banquinho. Tá até vendo um bugueiro ali, ó. Então quem quiser fazer um passeio de bug em Arraial, vocês podem conhecer também a Lagoa da Coca. É um pedaço ali da Praia do Foguete. Um balanço também. E colocaram uma rede aqui embaixo também para fazer uma foto, né? Então o pessoal, eles investiram um pouco para poder fazer um cenário para vocês instagramável. Essa cor da Coca-Cola é por conta das raízes e das folhas secas também que caem dentro dela. Então a quantidade de folha seca e de raízes também que tem das casuarinas fez essa tonalidade mais escura. Mas dizem que não tem poluente, né? Não tem rede de esgoto saindo aí na Lagoa da Coca. Agora vamos dar mais um pulinho aqui em cima. Agora eu não sei se é um limite também ainda da Praia do Foguete ou já é o início aí da Praia do Pontal, né? Porque como é uma extensão de areia única, né? A Praia do Forte até a Praia do Pontal tem essa confusão aí. Ó, já tem um alerta aqui, ó. Perigo, correnteza. Então o pessoal já vem ligados aqui. Eu pretendo fazer um vídeo também. Para quem conhece o canal há mais tempo, sabe que eu gosto de explorar, eu sou muito curioso. Eu quero fazer um vídeo ali na Ilha do Pontal. Era para até fazer hoje, mas como eu estou sozinho, é perigoso a gente estar fazendo essa travessia sozinho, pode dar câimbra e acontecer outros fatores. Eu vou estar deixando para a próxima oportunidade. Chamar um amigo aí, mergulhador, que tenha facilidade para a gente poder estar explorando. Eu sei que lá tem muitas gaivotas. É um local que elas escolheram para poder fazerem a reprodução e estarem dormindo também, né? Durante a noite. Aí, eu estou pertinho aí, ó, já da Praia do Pontal. Se de repente eu tiver tempo, eu vou até fazer um vídeo ali hoje. Eu nunca gravei na Praia do Pontal, né? Uma praia, um vídeo assim exclusivo da praia, ainda não cheguei a fazer ainda. Mas se der tempo, eu vou estar gravando ainda hoje. Bom, é desse cenário bonito aqui que eu me despeço.
Espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like, ativa o sininho da notificação e me sigam também lá no Instagram, @guianativobusos, para vocês ficarem por dentro, hein, das próximas novidades. Valeu, galera. Até a próxima e tchau, tchau.